demais. O motorista. Pior os parte passageiros. Já passou. É, aí eu morrendo de medo. Pior parte já passou. Pior parte já foi. Aqui é uma escada. Chegada. E aqui é a nossa chegada. São os salvos, por enquanto. Olha isso aqui. Uma tonelada de pinhão. Uma tonelada de pinhão. Que o André ficou trepado. Bem alto, Pinheiro. Deck. Ah, uhul, buzina. Aê. Muito medo. Olha o vídeo aqui, faz. Ai. Ai, tira ele daí, pai. Ô, Billy. Não embala. Puta merda. Ai, fudeu. Billy, sai da frente. Um fogo. Ô, Billy! Aê! Tá bom, hein? Cadê? Chegamos!